Bom, meu nome é Adriana Brat Sebastião, tenho 42 anos. Vim de São Paulo com apenas 7 aninhos, né? Morava com a minha avó, que ela já estava com uma certa idade e não podia levar a gente para a escola, né? Então ela resolveu trazer nós para morar em Toledo. Eu falo que era um orfanato, né? Porque como as condições de vida era difícil, a gente ficava lá para poder comer, né? Durante o dia. Estudar mesmo, de verdade, foi em Pérola, né? Fui morar lá com meu tio. A gente trabalhava na lavoura, de boia fria. Teve um tempo que a gente ia pro colégio de manhã e minha tia já levava a marmita, na época, que eram, né, as marmitas, assim, e a gente já ficava diretamente da escola, a gente via e ficava na roça já também para trabalhar. Num dia de conversa, assim, em casa, no sítio lá, que eu disse para ele que eu queria estudar. E ele deu um tapa na mesa e ele disse assim que o meu estudo era uma enxada. Comigo não colou, né? Graças a Deus, foi totalmente o contrário do que eu ouvi naquela época, essa frase. E minha prima veio para o interior visitar a gente e resolveu me levar para o colégio de irmãs. Só que lá eu poderia estudar e morar e... Isso, vivia lá, assim, troco da comida e do estudo. Fiquei lá até eu engravidar da minha filha, que é a mais velha, que tem 19 anos. Perguntei para a irmã Lúcia, como que eu vou ser mãe agora se eu não tive mãe? E a irmã Lúcia falou para mim assim, que Deus prepara. Elas ficaram comigo até ganhar a Camila. Eu tinha voltado a sair com a irmã para estudar, porque lá no colégio das irmãs a gente só podia estudar assim, com a outra irmã que ia junto, né? Para sair fora do colégio. Então eu sei que eu comecei a estudar lá, eu fiz, eu não sei se foi um ano talvez, de um ensino fundamental, se não me engano. Mas paremos de novo, né? Porque as coisas mudaram tudo. Quando eu vim para cá, eu demorei um tempo para voltar a estudar. Não foi porque eu estava com uma filha pequena, né, em casa, já estava com uma pessoa. Depois de 2, 3 anos aqui, eu também engravidei da minha outra filha, que hoje tem 16 anos. Então, tudo travou de novo, né? Tudo travou de novo. E depois eu morei 7 anos, estou com a Eliane. Quando eu vim morar com ela, há uns 7 anos atrás, a gente resolveu voltar a estudar. Eu e ela. A gente voltou a estudar junto. Ela e eu, na noite, lá no colégio ali no Maria Helena, no Xangri-Lá, né? À noite, no EJA. E lá eu terminei de fazer, até que enfim, fui ensino médio, né? Tão esperado ensino médio. O colégio EJA, o ensino à noite, né, é para jovens e adultos, né? Então, tem vários tipos de alunos. Alunos que vão para estudar, todos vão para estudar, só que tem sempre um que tem um pensamento diferente do meu e vai para a escola, mas só sabe fazer bagunça, vamos falar a verdade. Vão para bagunçar, para atrapalhar, e a gente tem um foco, que era terminar o ensino. Eu estou indo para a escola, então eu tenho que aproveitar o momento, né? O momento que eu estou indo para a escola, não estou indo para perder tempo, né? Estou indo para ganhar tempo, né? Professora Bárbara, né? Ela fala, não pare, Adri, né? Você tem um foco, continue. Você sabe que aí a gente se juntou, né? Porque a professora estava ali para ensinar. Ela, você vai lá, ela te dá atenção, sabe? Ela olha o teu caderno, tá certo, tá errado. A gente se sente incentivado com isso, sabe? Me deu atenção.
sabe? Isso faz muita diferença para o aluno. A corrida entrou em minha vida em 2001. Eu comecei a dar os primeiros passos por um convite de um senhor e eu fiquei em quinto lugar. Primeira corrida que eu fiz. E dali então, gostei do resultado, né? Falei, agora que não vou parar, né? E aí, segui em diante e tô aí. Vai fazer 10 anos que tô fazendo corrida de rua. Esse grupo de caminhada foi porque, assim, a gente vê as pessoas conversarem e falarem, ah, eu queria caminhar, mas sozinho não dá, porque é perigoso, né? Infelizmente, em muitos lugares aí tem muito mato, né? Então, ir sozinho não dá, dependendo do horário, não dá certo. Então, aí a gente conversando em casa, eu e Eliane, a gente falou, vamos fazer o seguinte, vamos tentar chamar o povo para poder se unir e a gente começar a fazer a caminhada. Foi um outro, aí sempre divulgando na rede social. E hoje, graças a Deus, foi em 2018 que a gente começou com essa ideia. E hoje tá aí, existe, já tá 3 anos, vai fazer 3 anos. Ou fez 3 anos, se eu não me engano. Depois de muito tempo, de muita história, de muito vai e vem na escola, eu consegui terminar o ensino médio. E realmente aí tive a oportunidade de fazer e prestar o vestibular, né? O tão sonhado vestibular, né? Que a gente sempre sonha. E eu estudava, assim, pro vestibular lá no trabalho. Eu não sabia se ia passar, porque como a gente tem uma trajetória de ensino médio e fundamental sempre cortado, eu não sabia se eu ia ser capaz de passar no vestibular. E até porque eu ouvi, falaram para mim que só entrava na faculdade, na UFPR, quem era filho do papai. Mas eu não acreditei no que falaram. Do nada, minha filha puxou o resultado no site, né? E aí ela mandou para mim assim, aí ela falou, teu nome tá lá, o primeiro da lista, até tá ali na folha ali. E aí eu falei, eu chorei de alegria, né? Mesmo distante, é emocionante, né? Você olhar lá as telinhas lá, um monte de gente, umas coisas de modernidade que muita coisa eu não sei ainda, né? Tô aprendendo, né? Mas é diferente, sabe? Assim, é uma coisa inexplicável. Porque não é uma escola normal, é uma faculdade, você é uma caloura, né? Ou calouro, né? Como posso dizer? Tá lá e se disponibilizar de ter o seu tempo, por mais que a sala tava difícil de dar aula, muito barulho, muita bagunça, desrespeito, mas de lá saiu a sementinha. Eu sou uma sementinha que ela regou lá, e eu acatei o que ela falou, não pare, não desista, siga. E hoje estou aí. O meu muito obrigado, né? O que eu posso agora, né, falar para ela, que valeu a pena. Meu nome é Bárbara Souza e eu sou professora de ciências. Minha formação é biologia, mas eu trabalho a parte de biologia, física e química. Não só a questão do ensinar a matéria, que isso para mim, de certa forma, é fácil, mas de ensinar a trilhar os caminhos, porque muitas vezes os alunos têm vontade, uma energia incrível para conseguir ir adiante, mas com as dificuldades do dia a dia, principalmente financeira, muita carga horária de trabalho e tudo isso vai desanimando, né? E no caso dela, assim, dava para ver que, assim, é impossível a gente não esmorecer em determinados momentos, mas ao mesmo tempo que dava aquela baqueada, ela conseguia se levantar e ir adiante e não desistiu. Isso é o principal. É difícil falar de ti sem se emocionar, porque desde que a gente se conheceu aqui na escola,
A gente teve uma sintonia muito grande no teu jeitinho, né? Muitas vezes mais quietinha em sala de aula, ficava no início com um pouquinho de vergonha de perguntar, né? E a gente foi criando um vínculo e você foi se soltando e me contando a tua história. E o mais surpreendente de tudo isso, do que eu pude te conhecer nas vezes que tu foi lá em casa e que a gente conversou muitas e muitas e muitas horas, é justamente tudo que tu passou. Porque não é uma pessoa que teve uma infância complicada. Não é simples assim. É uma história de muita bravura. Tu é uma guerreira. Quando tu passou no vestibular para a UFPR, eu contei para todo mundo que eu conhecia que tu tinha sido minha aluna. Porque eu realmente fiquei emocionada de ver onde é que pode chegar quando a pessoa realmente acredita num sonho. E tu é uma guerreira. Eu tenho muito orgulho de ti. De coração, te admiro muito. Não desanime, não desiste. Siga em frente, porque o que é teu depende de você. Só depende de você. Não depende de ninguém, depende de você mesmo. Eu dependi de mim. Eu tive que correr atrás, não abaixar a cabeça, não desistir, apesar das dificuldades da vida. Mas sempre pedir para Deus dar força. Ele lá em cima. Sempre. E é isso. Eu sou prova viva disso.